De pertinho. Quem disse que na nossa serva não ia sair peixe? Começou a chegar. É, galera, bom dia, boa tarde ou boa noite para você que acessou o nosso canal mais uma vez. Vamos com foco, seu canal de pesca e de camping. Nova serva aqui, depois do chalezão top lá no KM55. A gente encerrou 3 anos agora, vai ficar aqui até dezembro de 2027. Você acompanha a gente, já tem vídeo no canal falando aqui, mostrando a organização aqui. Já teve vídeo mostrando almoço mateiro, peixe assado. E a gente está aqui hoje, fez a cerca aqui, fez a outra parte no outro vídeo que você acompanhou, fez essa parte aqui, ó. Não sei se dá para ver no vídeo aí, já deixou a armação pronta aqui, ó. Essa parte aqui foi feita hoje, toda essa parte aqui foi feita hoje. Agora já deixou uma armação aqui, está tudo armado aqui, ó. Ah, matei uma jararaca aqui, não vou mostrar, mas matei uma jararaca aqui de quase 1 metro. Foi mexendo as tranqueiras aqui. Matei uma jararaca aqui. Então, galera, é isso aí. Acompanha a gente aí. A gente guarda a nossa serva aqui. Guarda a serva aqui, só serva. Então, fica com a gente aí que vai ter o almoço mateiro aí. Vai ter. Então, almoço top, você tá ligado? Vai ter pescaria. Eu vou estar mexendo aqui. O Zequiel vai estar pescando ali. Fica ligado que a gente vai mostrar tilápia hoje. Pescaria de tilápia. Pegando tilápia. Então fica ligado aí, já que eu volto. Essa aqui a gente fez hoje, ó. Isso aqui foi feito hoje aqui, ó. Isso aqui. Outra mesa aqui, ó. Tem passaguá? Pera aí. Dá pra tirar? Pera aí, vou pegar o passaguá. Pera aí. Vou pegar o do camarão ali. Tá
Tá tudo furado. Calma. Não tem pressa não. Você não queria brigar com o peixe? Tá brigando com ele. Solta várias. De pertinho. Quem disse que na nossa serva não ia sair peixe? Começou a chegar. Nossa, olha aquela. Oi, tá vivo ainda, cara. Aê, vira ela aí, pega isso. Vamos mostrar o Nelson comendo aqui. Seu Nelson, tá top aí o rango aí, não? Tá top, é isso. Comendo madeira aí, tá top? Tá muito gostoso, viu? Isso aqui é chique. Olha aí. Olha o Nelson ali, ó. Nelson ali, Nelson e Nelson aqui, só no peixe. É a dupla. Olha aí. Olha aí, ó, o pratinho da criança aqui, ó. Olha o Zequiel ali. Olha o virado do carro ali. Olha o peixe aqui, ó. Olha o peixinho, vou comer peixinho. Olha o peixinho aí.
É isso aí, galera. Quem acompanhou o vídeo da cachoeirinha, os dois últimos vídeos aí, já entendeu que a cachoeirinha não dá para pescar lá. É o ponto que eu fiz muita pescaria, muito vídeo lá, mas não dá para pescar lá. Cachoeirinha, você acompanhou aí? Se você acompanhou, passa para as pessoas que ainda vão pescar lá, explica o que acontece lá, galera que não conhece o canal aí. Expliquei para o pessoal saber que não dá para comer o peixe lá. A gente está aqui em Caçapava, na Serva aqui, pesqueiro Lagoa Azul. Você viu a nossa serva aqui, a nossa área aqui. Vamos ficar aqui por 3 anos fazendo serva, pescando, fazendo churrasco, pernoite, barraca, camping, tudo que você já está acompanhando aí. Então é isso aí, você acompanhou também o almoço mateiro aí, teve um peixe frito aí. Seu Nelson lá teve aqui, almoçou com a gente, se acompanhou aí. O Nelson, o irmão dele, pegaram a tilápia, trouxeram, a gente fez. O Ezequiel pegou a tilápia lá também. Então, o almoço mateiro está aí, é ronco foco, é pesca, é campo, é turismo. Mais um vídeo para você. Então já se inscreve no canal, deixa o like, comenta, compartilha. Ajuda a gente a continuar gravando e mostrando esse tipo de conteúdo. Opa, um gatinho ali, assustei. Assustei com o gatinho, tem um gato ali. Saiu, já matei uma cobra ali, agora vi um gato ali. Então, galera, é o seguinte. Fica com a gente aí, quero deixar um abraço para a galera aí. O Renan, né? O filho do Ezequiel lá. Ô Renan, um abraço para você. E logo a gente vai estar fazendo um vídeo junto aí com a participação do Renan, o filho do sócio ali, que quer participar do vídeo aí. Um abraço para Fabiana e o Moreto. Comentou aí que quer vir conhecer aqui Moreto e Fabiana. Tá convidado, a gente vai agendar aí o nome daqueles que apareceu no final do último vídeo aí. Podem entrar em contato, a gente vai agendar um dia que eu estiver aqui. Vou avisar vocês quando eu voltar para vocês irem, passa a localização, mas entre em contato comigo pelo telefone que eu deixei aí no final daquele vídeo. Quem acompanhou, tá ligado. A Fabiana Moreto, seu Nelson que participou com a gente, Nelson, Evandro Grandes Aventuras, uma galera aí, que fala o nome agora, o Juliano, o canal Pesca Itália, tá sempre com a gente aí. Então tem uma galera que tá aí. Um cara da Zona Leste, acho que é Carlos o nome dele, o Danilo, que ligou para mim lá de Minas Gerais. Então tem uma galera aí que não dá para lembrar o nome de todo mundo agora, mas teve uma galera aqui já. E na próxima vez vai vir outra galera aí que tá. Foi colocado aí o nome de quem vai participar nas próximas pescarias, né? As próximas pescarias aí. Tá certo? Só lembrando que Ronco Foco Pesca e Camping tem um lema, tem uma dica que eu quero deixar para você, nosso canal, para você aproveitar e desfrutar de tudo isso que você vê aí. Não basta só dizer, não, eu tenho, eu posso, eu quero. É importante que você tenha comunhão com Deus, meu amigo, e faça o bem para o seu próximo, para você ficar de mente limpa, ficar de bem com a natureza, conseguir aproveitar tudo isso aqui. Tá? Então, tenha comunhão com Deus, faça o bem para o seu próximo, para você ser uma pessoa tranquila, ter uma ligação divina e não ter problema com ninguém. A sua vida vai ser melhor, tenha certeza disso. Tá certo? É isso aí. Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tá certo?